Fala aí, galera, vocês estão me ouvindo?
É isso aí, mano. Pão com carne moída é bom. Tamo junto. Oi, fui te responder, tomei bala. Ai, cara. Muita vontade de dar o cu, viu? Demais.
Que bundinha durinha, hein, gatinha? Tá malhadinha. Tá malhadinha, tá? Tá. Caralho, tira essa roupa aí, vai. Tira tudo aí, vai. Vai, vagabunda, vai. Isso, cachorra. Caralho, vagabunda. Eita porra. É isso, hein, vagabunda. Vai, bota só. Vai, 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 vai. Ai, tô vindo de volta pro lobby. Vai carregar nós, hein? Quem? Você, pô. Tem mais experiência aí. Então faz o seguinte, quando vocês ficarem lá embaixo, desçam, a gente vai cair no meio ali. Vocês vão lá pro subsolo, tá? Entrem lá pro subsolo. Só saem de lá quando eu chamar. Entendeu aí? Isso é o quê? Comediante, cara? Vocês vão cair, vão lá pra baixo, aí quando eu chamar, vocês vêm. Tem um menino que levou a sério mesmo, foi lá. Pô, deixa eu matar o colega não. Triste.
Chegou o C6 Yellow, a primeira conta do seu filho.
Alô? Ouvindo aí? Fala aí, amigo. Alô? Fala aí, top. Topopista. Ninguém? Pista? Qual é? Me ajuda aí que eu tenho anos que eu não jogo isso, hein? Cara, eu tô começando hoje pelo computador. Consegui matar ninguém ainda. Tá ansioso pelo New State aí, tá aqui, né? Jogando, né? Porra. E eu não consegui matar ninguém ainda, mano. Me ajuda aí, hein? Pelo celular é uma coisa, pelo computador é bem diferente. Tá esperando em New State sair? Tô. Mas tu vai jogar no celular ou vai tentar algum emulador? Não. Falou que emulador vai dar ban? Não, eu vou pelo celular mesmo. Cara, eu não consigo jogar no celular. Pô, é a primeira vez que eu tô jogando aqui pelo Note, né? Caraca, mano. Muita diferença. Muita diferença. Mas é prática também, né? É. Quando for pular, avisa aí pra gente ir junto, cara. Porque até agora eu não descobri como é que faz pra poder pular junto. Acho que aqui não tem não, mano. Não tem não, né? Tem que ir na mão mesmo. Já pulei já. Já pulou? Já. Aqui não tem negocinho de seguir, eu acho não. Entendi. Quem que tá falando comigo? É o Paulo? É o 4. É o 4, beleza. Deixa eu ver onde tu tá aqui, né? Tô indo no... Tipo, não jogar o pão aqui atrás. Não tem ninguém aqui. Manda passar por cima e pegar as coisas já, né? Porra. Tô sofrendo com isso. Tem que ficar mirando, olhando pra parada. Não tem a porta automática, abrir a porta automática. Ah, e tem mochila 3 aqui, ó. Tem como marcar? Não, né? Cara, acho que é F3. Bola só não sei como é que... Bola do meio do mouse? Aí eu marquei aí, ó. Ela vai estar pra pular junto, você aperta o ESC lá e clica com o lado do nome que você pula junto. Aperta F? É. O ESC. Ah, o S. Na hora que for S, que no começo da partida, você marca o nome das coisas. Ah, entendi. Sem capa. À direita caiu dois espadas, viu, na vila da direita. Tem capa 2 aqui. QBZ aqui, ó. Desse jogo que eu não consigo enxergar ninguém no meio desse mato, mano.
sinistro mesmo. Só quando eu tomo bala. Nem isso, eu tô aprendendo ainda, cara. Aqui é muito diferente. No celular, quando tu toma um tiro, tu vê o rastro de onde tá vindo. Aqui não. É, no live tá meio ruim. Beiril aqui, mas... Beiril eu não vou conseguir jogar com essa porra. Ah, beiril pra quem tá começando é difícil, eu tô muito forte. Joga com a AMP. Joga com a AMP, é boa. Pai, tu tá esculachando amigo também, pô. Não, é boa. Eu gosto até de jogar com ela também, é boa. O recuo dela não tem quase nada. Se mirar na cabeça, vai bem. Caralho. Apertar o shift tab abre o bagulho da Steam. Puta que pariu, toda hora. Caralho, esqueci que tem que botar a arma no automático também, mano. Dá de frente com o cara dá um tirinho no cara. Configura isso aí lá no. Até botei. Ah, tem como já deixar no. Tem como já deixar automático configurado lá. Ah, tá. Pô. Vou tentar fazer isso. Recarga automático, deixa tudo assim, pra não ficar. Aí, alguém tá querendo bala de 762? Joguei mais de 100 aqui, mano. 556. Pra você na M4, só não vi. Caralho, mano, esse bagulho de shift tab abre o bagulho da Steam. Thank you.
Nesse modo normal aparece bot também, né? Ou não? Parece um monte de bot. Dependendo do horário, tem muito bot. O que, que é pacote Jamer? Essa porra é o quê? Isso aí, a mochila aqui, ela... Você pode ficar um tempo na zona aqui sem dano, entendeu? Ela vai mostrando uma barrinha azul e ela não te dá dano. Ah, doideira. Como é que bota aquela mira auxiliar, aquela de lado? Aquela outra do lado? Ctrl e o botão da mira. Aí você muda o modo de mira, entendeu? Entendi, entendi. Cara, os caras estão atirando e eu não tô vendo de onde tá vindo. Como é que marca onde os caras estão? Bolinha do mouse também já marca. Beleza. Como é? Que marca aí o 4? Ele falou, não deu pra atender? Bolinha do mouse. Scroll. Ah, o scroll. Escuta o passo, ficou louco já, mano. Vai pegar, mano. Tô pegando o cara aqui. Lá no 40, lá no 35 tem um lá no mato, mano. Em cima do telhado. Se eu não tava enxergando antes, filho, agora fodeu. Mais um. Tô indo aí, mano. Já era. Fui. Tá safe aqui? Tá não. Caiu coisa, tá nada, cuidado. Smoke aí, depois. Tá nas vila. Aí o cara tá ali. Essa é. Beleza. O cara me vê, já me mata.
Thank you.
Thank you.
Bora, mano, bora. Bora, mano.